Fala galerinha, beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e estou resolvendo a prova de física do vestibular 2021 para o primeiro semestre da Universidade Estadual do Ceará. Eu vou fazer agora a questão número 13 da prova da segunda fase. A questão fala assim: o combate à Covid-19 na região amazônica exige uma logística complexa por parte das autoridades. Muitas pessoas residem em comunidades ribeirinhas, fazendo com que as vacinas só cheguem a esses locais de barco. Um destes barcos gasta 8 horas para subir e 4 horas para descer o mesmo trecho do rio Amazonas. Suponha que o barco seja capaz de manter uma velocidade constante em módulo em relação à água. Em virtude de uma falha mecânica, o barco fica à deriva com os motores desligados, descendo novamente todo o trecho do rio. Dessa forma, o tempo gasto em horas para o barco perfazer um percurso o um mesmo percurso sobre a ação exclusiva da correnteza é igual a. Então a primeira coisa que a gente pode falar do problema é o seguinte: o problema disse que a velocidade do barco, né, ó, que o barco seja capaz de manter uma velocidade constante. Se é velocidade constante, né, como o problema disse, né, como a velocidade é constante. Eu posso dizer que isso aí é movimento uniforme, aonde a velocidade é igual à variação do espaço sobre a variação do tempo. Beleza? Bom, a primeira coisa que o problema disse é que quando o barco tá subindo o rio, não é? A gente sabe que a, a, a ideia do problema é assim imagine o rio né se a velocidade do rio ou da água do rio vou chamar aqui velocidade do rio tá nesse sentido e o barco tá indo nesse sentido não é ele tá subindo então eu posso dizer que a velocidade do barco menos a velocidade do rio Vai ser igual à distância que ele vai percorrer divididos pelo tempo. O problema falou assim: ó, um barco gasta oito horas para subir, então, sobre oito. É? As velocidades vão se, é, ser subtraídas, porque elas estão em, sentidos, em sentido contrário. Agora, a segunda ah, fala que o barco. Está né? descendo o rio. Então, a minha situação seria o que? A velocidade do rio está aqui e o barco está aqui, ó, vindo para cá. Como eles vão estar na mesma direção, eu posso dizer que velocidade do barco mais a velocidade do rio. Vai ser igual à distância, porque é a mesma distância. E o problema diz que ele gasta quatro horas para descer o mesmo trecho. Então, divididos por 4. Certo? Aí, a terceira situação que o problema diz é o seguinte. Ó, o barco, a deriva... Quando o barco está a deriva... A gente só vai ter a velocidade do rio. E o barco, né, ele vai descer o rio. E aí o problema quer é saber qual é a velocidade quando o barco está à deriva. Então a gente sabe que vai ficar o quê? A velocidade do rio vai ser igual a essa distância por um tempo. Entendeu? Entendeu? Bom, vamos lá. É, qual é a primeira, a, a, as equações que nós obtivemos? Foi essa aqui, ó, velocidade do barco, ela pode ser igual a distância sobre 8, mais a velocidade do rio, sacou? Só isolei aqui. A segunda equação, ela fala assim, velocidade do barco mais velocidade do rio é igual a d sobre 4, não é? Então, eu vou pegar o VB e vou substituir nessa aqui. Então, vai ficar assim: ó, D sobre 8 mais VR mais VR é igual a D sobre 4. Então, eu posso dizer que 2VR é igual a D sobre 4 menos D sobre 8. Então, a gente vai fazer o mínimo aqui, né? Então, ó, vr, 2vr, vai ser igual, o mínimo é 8, então fica 2d menos d. Ou seja, que a velocidade do rio, ela vai ser igual, 2d menos d vai dar d. Esse 2 eu passo multiplicando, vai dar d sobre 16, beleza? Agora que eu sei que a velocidade do rio é d sobre 16, eu posso dizer, eu posso calcular o meu tempo. Né? A gente não sabe que a velocidade do rio é igual a distância sobre tempo, então, ó, não foi isso que a gente achou quando o barco está à deriva? E aí eu faço assim, ó, d sobre t. Vai ser igual a D sobre 16. Então, simplifica-se os 10. Eu sei que o T é igual a 16 segundos. 16 segundos é a letra B, beleza? Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu te respondo.